estrela de um filme, história de amor. Te vejo é meu sonho, felicidade, luz de verão. Me dá um sorriso para guardar. Será para o mar o teu segredo? Quem manda afinal? Fulana de tal no teu coração. Que nome terá, qualquer não importa. Que tal fulaninha, fulana de tal? Acaso será essa história uma ilusão? O sol de repente para na esquina e ela nem sabe a tal fulaninha que arde em silêncio no meio da tarde a minha paixão. O sol de repente para na esquina e ela nem sabe a tal fulaninha que arde em silêncio no meio da tarde a minha paixão. Estrela de um filme, história de amor. Te vejo em meu sonho, felicidade, luz de verão. Me dá um sorriso para guardar. Será para o mar o teu segredo? Quem manda afinal, fulana de tal, no teu coração? Que nome terá, qualquer não importa. Que tal fulaninha, fulana de tal? Acaso será essa história uma ilusão? O sol de repente para na esquina e ela nem sabe a tal fulaninha que arde em silêncio no meio da tarde a minha paixão. Te quero, menina, estrela de um filme, história de amor. Ela é a própria. Primeira visão que eu tenho da planilha. Quando é que foi isso? Hoje de manhã ela passou por aí. Como é que ela tava, hein? Como sempre. O desenho tá bom, mas eu preferia ver pessoalmente. Ô, Bruno, por que ela só aparece quando você tá sozinho? Talvez ela tenha sido criada só para os meus olhos. Talvez. Só espero que você não esteja ficando louco. Ô, Emílio, papo é esse aí, hein? Tá ensinando o Tião a fazer bolinho de bacalhau. O Tião não vai aprender nunca. Ô, camarão, dê um limãozinho aí pra mim com pouco açúcar. Tá. Fulaninha é uma garota de sonho. Sonho porra nenhuma. Ela é real mesmo. Tá bom. Talvez tenha sido criada só pelos meus olhos. Camarão! É a mãe! Pô, mas esse seu cara é um dos mais escrotos do Rio de Janeiro. Mas é claro, vocês não estão aqui todo dia? Como é que é, Bruno? Tudo bem? Tudo bem. Que é isso? A fulaninha! Aquela fulaninha. Passou de novo, é? Um cachorro e tudo. Pô, mas será que sou eu que não vejo essa garota, pô? É preciso ter imaginação pra isso, Hermínio. Você não vê porra nenhuma. Aliás, o que o advogado bêbado vê? Só vê sacanagem. O que que o corretor desempregado viu? Não viu, não vi nada. Cala a boca, Daniel, pô. Cala a boca. Ô, cavalão, pelo amor de Deus, a caipirinha tá cheia de açúcar. Passa, camarão! Passa, camarão! É a mãe!
Vem cá, Bruno. Quantas vezes você viu essa garota? Três vezes. Três vezes. Ficou apaixonado. Não se trata de paixão. Mas então você me descreve ela. Eu quero saber como é que ela é, pô. É indescritível, cara. Essa... A bundinha. Me diz como é que é a bundinha. É angelical. Você sabe, Bruno. Eu bebo porque eu sofro, pô. Eu sofro porque eu tô correndo o perigo de ter que trabalhar, pô. Ô, camarão, bota mais uma aí que essa sala voa, pô. Oi. E tudo isso por causa daquele filho da puta, cara. Mas um filho da puta. Que diz. Alega ser filho natural do meu tio que morreu. Ele quer botar a mão no dinheiro. E o pior é que o filho da puta, o escroto, é a cara do meu tio. E se ele ganhar a justiça, você já viu. Eu vou ter que prover o meu próprio sustento. Isso, Bruno, você sabe, isso seria a minha morte. Tenho rezado muito ultimamente. Creio que eu vou dar uma mijada. A sua conta. Ah, peraí. Vocês parecem que estão dormindo, cacete. Acordaram agora? Que papo é esse? Nós acordamos agora. Mas, porra, vocês são ou não são profissionais? Não, para, que assim não dá certo. Assim não dá certo. Para! Vamos fazer luta livre, essa porra. Ó, oh, quero sacanagem, senão o cara não compra o filme, cacete. Mão no espelho, tá vendo? Assim, ó. Mando, porra. Isso, vai. Mando o espelho. Nossa, assim, menininha. Isso, vai. E a língua não funciona? Trabalhando, né, Solamita? Bora, menina. Tá bom, peraí. Fazer o seguinte, 10 minutos pro café. Quando eu voltar, nós vamos pegar desse pontinho, eu vou querer tesão. Tesão. De morrer, nego, caralho. Pois é, foi no prédio. Tô vendo, né, Sula? Qual é? Pô, Agamanon, aquele rato continua lá dentro do banheiro. Será que não vai sair de lá de dentro nunca? É um perigo aqui pro pau do pessoal, pô. Olha aqui, seu Hermínio, fique frio, não se aveste, não. Aquele rato foi criado só pra morder pau de viado. Corre do certo risco, hein? Oi. Oi. Aí, ô, malandragem. Vem. Como é que é? Ué? A ilustre desconhecida, é? Ah! Famosa fulaninha. Olha aí, ó. A musa secreta do Bruno. Ela passou por aí hoje? Não, ela só passa pro Bruno. O cara... Mas só tu que vê. Ninguém vê, rapaz. Ela é um fruto da minha imaginação. Ô, Canela, segundo o desenho, qual é a sua brilhante opinião? Lá vem merda. Meus pré-claros? Seguinte. Trata-se de uma putinha iniciante, né, não? Tô falando. O que tu acha, Sula? Sei. Eu gostei do cachorro. Ih, olha lá, mó zorra. Vamos lá. Olha aí, vovó, o negócio é o seguinte, não me leva a mal, não, mas lugar de chorar no cemitério, tá legal? Senhor, mas trouxe mal criado. Vamos dispersando aí, gente, pelo amor de Deus, como é que é? Vamos colaborar. Deixa comigo, deixa comigo. Ô, vovó, que palhaçada é essa aí? Olha aqui, o negócio é o seguinte, vai entrando com o homem. O negócio é o seguinte, eu sou um policial de linha, eu não sou um grosso, não. Agora tem um negócio nisso tudo. Se vocês continuarem com essa palhaçada, eu prendo e arrebento, tá legal? Pô, que esculhambação é essa? Mas o senhor via ele todo dia. Não, doutor, que é isso? Não via, não. Ele vivia viajando. Depois, aqui em Copa, o senhor sabe como é que era. É a lei de Murici. Cada um sabe de si. Olha aqui, outra piadinha igual a essa e quem vai em cana é o senhor. Tá sabendo? Que isso, doutor? Eu não tenho nada com isso, não. A única pessoa do prédio que conhecia ele era o doutor Armando, do 914. 914? Não, eu não falei nada. Eu não falei nada. Eu vou até lá, então. Mas o senhor não me sai daqui.
Ainda não acabamos. Rei de Murici. Mas afinal, quem é essa tal de fulaninha? Ah, uma garotinha que o Bruno tá vidrado nela. Ela passa de vez em quando, ele fica olhando, uma babaquice. Ah, pode ser uma coisa de amor. Alessia, tá doente hoje, é? E por que que chama a menina de fulaninha? Ninguém sabe o nome dela, nem o Bruno. Não tinha ninguém no 914. Doutor, o senhor desculpe. Pois é, depois que o senhor subiu, que eu lembrei que ele não tá aí, que ele tinha viajado. Olha aqui, ô, rapaz. Não gostei nada da tua cara, hein? Tô te prevenindo. Teu nome tá no meu caderninho. Tá bom. Tô de olho em você! Sim, senhor, doutor. Senhor, desculpe qualquer coisa, viu? Olha, diz pro doutor Armando que eu quero falar com ele. Vou passar a tarde toda no local do crime. Tá. Ô, Canela, o que é que houve lá no teu prédio, rapaz? Ah, foi nada, cara. Morreu um puto qualquer. Esse cara tá fazendo onda. Bom, pra mim tá na hora de almoçar. Eu vou lá pro Alcide. Quem for brasileiro, siga-me. É, vamos nessa. Vamos se mandar daqui. Vambora. Pera, as meninas estão lá no estúdio. Deixa as meninas se concentrando. Qual é, Sula? Vambora. Chegou o rei do bolinho do bacalhau. Ih, esse nojento sumiram? Comi eu. Afinal de contas, isso é uma coisa que irá... Ih, olha lá. Sujou. Tá boa festa, malandragem. Olha. É peru, hein? É a mulher dele. Vai caçar o repuseteio que vai dar. Já foi casado, né, Hermínio? 2 anos. A minha mulher disse que eu era egoísta e que eu não sabia amar. Um dia ela foi embora. Ela é que era egoísta, porra! Ela é que não sabia amar! Por essas e outras é que eu não me casei. Graças a Deus! Porra, essa mulher não larga do meu pé. Bruno! Ô, oh, Bruno, o que é que houve, pô? Ela! É ela, Bruno? É ela? Aposto 100 contra 1 como é ela. Ué, já é avó? Comunista, malandro, olha lá. Só come criancinha. Ela veio sem o cachorro. Tá parecendo até a Branca de Neve. Pra mim? Ela já tá rodada, doutor. Olha lá. Aquele cara ali chama-se Sabonete. Trabalha pra mim, ele faz uns biscates de vez em quando. Aquele cara é barra pesada, doutor. Ih, Canela, olha lá. Doutor Armando lá do prédio com o Sabonete, hein? Ei, oh, rapaz! Tira essa aí, rapaz! Marcelo, não, rapaz! Anda aí! Anda, tira! Anda logo, rapaz! Anda logo, rapaz! Sai daqui, rapaz! Como é que é? Vai sair ou não? Vem-vindo pra cá, vem-vindo pra cá. Pra quem ela vai olhar? Vai valer a conta? Tá valendo o almoço. Ah. Olha aqui pro papai, né, meu irmão? Olha, tá vindo, tá vindo. Psh, ninguém mexe, ninguém mexe. Quem mexer é viado, hein? Pô, qual é, pô? Não, para. Essa não, pô. Não, rapaz, ela não vai ver. Tô com teleobjetiva, né? Calma. Eu sou profissional, né, Bruno? Qual é? Depois eu te dou uma foto, tá bom? Olha lá, entrou na farmácia. Quem é que mata essa agora? Remédio pra espinha, claro, adolescente. Não, foi comprar uma aspirina. Tá menstruada. Ah, vocês são uns babacas, rapaz. Ela foi comprar antibiótico, olha lá. Tá até aqui de gulô. Ela foi lá só se pesar. Isso aqui tá uma baixaria, hein? Vou até a farmácia.
Olha lá, aquilo lá é um álbum de fotografias. Que sacanagem! Fotografia tirada na praia, seu grosso! Ah, fotografia de trepada, meu irmão, qual é? Trepada entre elas, aquilo lá, olha lá, tudo é sapatão. Ah, ô, Bruno, ela vai se mandar, cara. Tu não vai pelo menos levar um lero com ela? Bruno, poeta Dixit, pra curar um amor platônico, só uma trepada homérica. Pera, peraí, gente, peraí, eu acho que a Tsunami tá tendo problema lá com aquele cara, olha. Ih, cacete. Reclamando que eu tô usando o terraço dele, não vai dar pra continuar trabalhando lá muito tempo. E aí, veio? Nada ainda. Tô começando a ficar preocupado. Ah, ainda é cedo pra isso. Eu já trazei outras vezes e no final acabou vindo. Tomara, né? Minha mãe quer ficar histérica. A avó aos 35 anos. Até que é assim engraçado, né? Pô, para de falar na tua mãe. Que saco. Parece até que você tá afim de ficar grávida só pra sacanear com ela. Pra dizer que ela tá grávida, tá velha, sei lá. Não é nada disso. O que eu queria, eu só queria mesmo era que a minha mãe se casasse e se desse bem, só isso. Eu não quero ficar me preocupando com ela. Tenho mais agora que pensar em trabalhar. Tô pensando em ser atriz. O que você acha? Ah, é uma boa, gata. Mas sabe que esse meio é barra pesada, né? Só tem cafajeste. Ali mesmo, no 43, tem um estúdio de fotografia. Você visse a pinta do cara e as piranhas que saem de lá, amor. Putz! No 43? É, por quê? Tá interessadinha? Não, imagina. Meu negócio é ser atriz a sério. Isso aí não me interessa, não. Só me desculpe, só me desculpe. Mas aquele homem tava me apertando. O delegado tava me dizendo, eu te prendo, eu te arrebento. Eu me apavorei. Eu tinha que dizer alguma coisa pra ele. E você foi logo me escolher? Pois é, pois é. Mas é que o senhor é a única pessoa daqui do prédio que eu vi falando com ele. Aí eu liguei. Também tem o seguinte, né? O senhor também é doutor. O doutor sempre se dá bem nesses casos, né?
Prisão especial e outras mordomias, né? Gosto de prisão é esse. Deixa de ser idiota. Eu nem conhecia direito esse cara. Quero ver o delegado acreditar nisso. Olha, você cala essa boca e vai direto pro meu apartamento, tá? Eu vou resolver esse abacaxi e te encontro lá. Licença, doutor. Olha, esse aí é o doutor Armando que eu falei pro senhor. Ele veio correndo quando soube que o senhor queria falar com ele. Ah, sim, doutor Armando. Quer dizer que o senhor era amigo da vítima? E aí? Não, senhor delegado. É que eu acho que deve haver um engano. Eu mal conheci o morto. Eu apenas lhe vendi um gravador que eu trouxe de Manaus. Gravador que for, eu paguei o conserto, mas mal cumprimentava. Foi confusão aqui do nosso amigo porteiro. Parece que ninguém conhecia o morto. O sujeito mora a vida inteira no mesmo prédio e ninguém sabe nada sobre ele. Engraçado. Agora, o senhor mora aí ao lado, né? Deve ter escutado alguma coisa durante a noite. O senhor sabe que eu tenho um sono de pedra. E depois aqui no edifício faz tanto barulho que a gente acaba não ouvindo nada de noite. Eu acho estranho. O senhor conhecer a vítima e não saber nada sobre ela. Bem, o que eu posso lhe adiantar é que ele era, se não me engano, vendedor. E estava separado da mulher, uma colombiana, mexicana, sei lá. Ele também me parece que era latino. Doutor Armando. 914. Não viu, nem ouviu nada. Vendedor. Suspeito. Como? Mas que negócio é esse de suspeito? Nesse tipo de prédio, todo mundo é suspeito. Agora o senhor pode ficar à vontade. Qualquer coisa que eu precisar, eu mando lhe buscar. Ei, o porteiro fica. Ainda não acabei com o senhor. E aquilo ali? Ah, não, não se preocupe, não. Aquele é o maluco do prédio. Quer dizer, o mais maluco de todos. Mas não se preocupe, não. Ele é inofensivo. Não faz mal a ninguém, não. E aqui? É um... Bom, aí é um estúdio. É, modelos, artistas. Artistas, é? É. Então vamos ver. Como é que foi? Acho que tudo bem. Me dá um copo de cerveja, Rose. Você não tem nada a ver com isso, hein? Claro que não. Mas esse delegado aí pode me criar problemas. Quem mora aí? Aí uma mulher. Que tipo de mulher? Uma dançarina desses inferninhos aí. Não funciona. Bate. Tô cansada. É só pra isso que você me quer? Você não me leva um cinema, um teatro? Tô cansada, Armando. Você só me traz aqui pra me trancar nesse cubil. Rose, você não quer um amante, meu bem. Você quer um apoio cultural. Você sabe muito bem que desde que meu marido morreu, eu me sinto sozinha. Minha filha tem só 14 anos. Ela não é companhia pra tudo. Para com isso. Para com isso. Se esse negócio que eu tô metido der certo, a gente pode até se casar. Casar com uma pessoa como você é. Copacabana é um inferno. Já pedi transferência para a 15ª lá na Gávea e até agora nada. Merda. Olha, esse vídeo cassete aqui é para você. Mas vamos fazer um negócio? Você vai guardar essas caixas na sua casa até que as coisas por aqui se acalmem. É? E o que é que tem nessas caixas? Bobagem. Nada que possa te interessar.
Posso ajudar em alguma coisa, moça? Não, obrigada. Tchau. O que é que tá me olhando com essa cara? Tá com cheiro de bebida. E daí? Só tomei um chopinho. Qual o problema, hein? Chopinho? Só acender um fósforo, a cozinha explode. Faço ideia do que você andou fazendo por aí. Tá ficando tão abusadinha, hein? Eu é que não sei o que você anda fazendo por aí. Você não quer saber de estudar, você não quer saber de pensar, você não se preocupa com nada. Você sabe quanto tempo você não vai na escola? Eu não vou estragar minha vida, não. Eu sei o que eu tô fazendo. Sabe o que você tá fazendo? Então me diz que você fez o dia inteiro por aí. Coisas absolutamente inocentes. E você, Rose? Acho melhor você se alimentar, viu? O que houve com você, Rose? Nada. Aniversário da morte dele. Eu sei. E daí? Nada. Você não gostaria de se casar de novo, não? Você é esquisita mesmo, hein? Por que que nunca entrou nenhum homem aqui depois que meu pai morreu? Eu já falei pra você cortar esse papo. Por que que você tá com essa cara de culpa, hein? Praticou algum crime hoje? Pratiquei mesmo. Vem, Punk! Quanto tempo eu vou levar até ter o meu filme na tela? É, Bruno prometeu o roteiro pro Jardel, agora aguenta. Void of laughter, my kiss has no caress. I'm faithful to my lover, my bitter sweet tristesse. Dá um tempinho aí. Como é que é? O que você quer, hein? É hoje que a gente vai sair? Nem hoje, nem nunca. A menina tá muito cheia de merda. Ih, garoto, vai procurar sua turma. Por quê? Você também é piranha? Ah, vê se me esquece, cara. Olha aí, eu manjo muito o cara que tá comendo a tua mãe. Ah, não vai me dizer que é dele que você tá grávida. Você tá maluca? Claro que não. É do Rubinho. E olha, eu já disse pra você virar essa boca pra lá que eu ainda não tenho certeza de nada. O Rubinho? Pô, aquele cara é um tesão. É. Sabe porque ele é filho do zelador. E daí? Aí, gente, olha, vocês viram? Vocês viram isso aqui? Vocês viram isso aqui? Saiu hoje no jornal. O que foi? Eu tive no apartamento desse cara outro dia. Mas tive que sair de lá depressa porque tava chegando alguém. E o que que você tava fazendo na casa dele? Ah, bom, isso não interessa. O importante é que quando eu tava saindo, tava chegando uma menina novinha. Mas eu não pude ver o rosto dela porque ela deu uma viradinha assim. Eu não falei, moçada. Para, Canela. Pô, não, deixa falei. Disso, Canela. É que o Canela quer que a fulaninha seja uma bandida de qualquer maneira. Ah, qual é, Hermínio? Quem falou foi a Sulamita, malandro. Ela viu tudo. Não, não, você confirmou, aí, Sulamita? Aí. Eu não confirmei nada. Eu falei simplesmente que... Não, peraí. Peraí, lindona. Olha lá. Então, vamos lá. Quero ver. Ô, Tarcísio. Bota meu conhaque aí, rápido! Não, diz aí. Era ela ou não era?
Ah, não sei, gente. Já falei, eu não vi a cara dela. Sulamita, faz uma abstração, porra! Não é abstração? Abstração? Como, Canela? Eu esperava qualquer coisa de você, menos uma abstração. Quer saber também, Hermínio? Não, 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 não enche o saco. Vamos trabalhar, Sulamita. Você é bando de babaca. Vou te falar, meu filho. Vai, vai se abstrair, meu filho. Vai com Deus. Só no cetim do céu, quero amar e chorar e sorrir e cantar sob a luz do refletor. Eu quero falar de amor sem ter medo de fazer assim. Quero cantar pra você, segunda-feira de manhã, pelo seu rádio de filha, cantando docemente. Ajudar a escalar esse dia mais. Isso assim. Isso, meu filho. Agora vai, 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 vai no espelho. Quero ver no espelho. Isso, morde, morde o espelho dela, rapaz. Vai! Isso, agora vai levando ela pro outro lado. Isso, combate, combate dentro do espelho. Pare com ele. Menino quadro, menino quadro, pô. Isso, vai, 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 vai. Bora, garotão. Língua nela! Vai, vai! Ai, Canela! Agora não, né, Chino? O cara tá com dificuldade de ficar de pau duro e você ainda vem atrapalhar. Olha o clima, Sula! Ai, meu Deus, que saco, essa sacanagem o dia inteiro, pô! Vai, meu filho, vai, vai, meu filho, vai! Isso, garotão, vai! Quero ver o pau duro, hein? E você? Nunca se animou a aparecer, não, hein? Meu trabalho aqui é administrativo. Esse tem um espanhol aí aqui, dono de vários motéis, tá louco pra fazer um VT comigo, meu velho. Isso, vai, meu Deus. Chupa ela toda, vai. Isso, assim. Assim, menino. Agora, olha o pau. Quero ver esse pau crescer. Vim pegar o material. O cliente já reclamou do atraso. Tá legal. Vou falar com Canela. Canela! Ah. O sabonete tá aí. Ah, te falei das contas que eu já tô indo. Tá bom. Olha aí, o sabão. Seguinte, dessa vez eu quero grana ao vivo, hein, malandro? Cheque de dono de motel não tem mais vez aqui, não. Se o espanhol reclamar, o problema é teu. Te vira, entrega lá pra ele. Tchau. É aqui o estúdio do fotógrafo? É. Interessado em ser artista? Pois é. Eu ouvi dizer que aqui era agência de modelo. Aí eu pensei em fazer um teste, né? Pra quem sabe mais tarde, trabalhar na Globo. Minha filha, você veio no lugar certo. Ó, o seu Canela, nosso diretor artístico, tem muita influência na Globo. Que bonitinha do jeito que você é. Logo, logo, você vai estar na novela das oito. Olha, ele não vai poder te atender hoje, porque está muito ocupado. Processo de criação, sabe como é que é, né? Ah, claro. Eu posso voltar outro dia, não tem problema. É, faz isso. Mas antes vamos fazer uma fichinha. Depois você me traz uma foto sua de biquíni, tá? Porque sabe como é que é? O pessoal da Globo escolhe o elenco aqui pelo nosso fichário. De biquíni é sempre melhor. Tá certo. Tá? Essa é a foto, tá? Tchau. Tchau. Que é isso, cara? Parece maluco, pô! Seu Bruno! Oi, chega aqui! Vem cá, vem cá! Se o senhor tá procurando aquela fulaninha, ela entrou ali no 43. Tem certeza? Ah, pois eu vi! Olha aí, ó. Não pode mais nem tomar uma birita em paz, que aparece que é TV Globo. Olha aí, ó. Plim, plim, pra você. Não, acima de mim não, Gavião. Olha, peraí, Marlon.
Deixa do ramo. Vira essa merda pra lá. Pega a serva gelada lá, minha filha. Acho que eu fosse dono de um hotel. Opa, deixa a mulher fazer embora. Adivinha quem é essa ficha? Acabou de se inscrever aqui. Olha o nome dela. Ana Maria. Não tem importância. Pra mim, ela continua sendo a fulaninha. A gente já pensou em fazer um filme de arte com ela. Ó, se o Canela se atrever a apontar uma câmera pra essa menina, eu boto fogo nessa merda. Não vai sobrar uma calcinha pra contar a história. Tremendo paixão. Ah, vai. Calcinha, fogo no rabo. É que a fulaninha acabou de se inscrever aqui e o rapaz está com ciúmes. Minha! Opa! Espanhol vai delirar, maluco, era de calcinha ali. Eu mato você, esse espanhol, a fulaninha, até o Emílio. Não, mentira nesse negócio. Que meu negócio é mulata e essa mulher é muito branca pro meu corpo, viu, meu amigo? Seguinte, Bruno. Seguinte. Podemos negociar. E eu proponho que se vá até o camarão, tomar uma bilhetinha de fim de noite, fim de tarde e depois paralaremos. Que tal? Eu vou ver se te dou uma colher de chá ou não. É uma ideia digna do prêmio Penis Erectus. Vou passar pra minha casa, deixar o equipamento enquanto vocês... Tão bonito uma pessoa apaixonada. Só comigo que essas coisas não acontecem. Ah, minha sulaminha. E eu que amo você há tanto tempo em segredo e só você que não vê. Vai pra lá, Emily. Você tem um jeitinho que vai longe na vida, né? Então não vai acabar como essas que andam por aí, não. Agora fica quietinho que eu vou te aplicar agora um batom. Acende essa luz aí. Mas o que é isso? Quem é que fez essa palhaçada? O que, que tem demais eu estar maquiado? Não, não tem nada demais você estar maquiada. Só que você tem 14 anos de idade. Não é pra você ficar andando de noite na rua toda pintada que nem uma prostituta. Vai lavar esse rosto, anda. Eu posso ter cara de puta. Mas não sou eu quem aceita videocassete de estranho. Vem cá, minha filha. Faça as válvulas funcionarem com perfeição. Vem cá. Quero bater um papo com você. Há muito tempo que a gente está precisando conversar. Mas só de brincadeira que eu fui lá. Não é isso, não.
Eu queria só que você entendesse uma coisa. Eu só aceitei esse videocassete do Armando porque, primeiro, ele insistiu muito. Segundo, que eu acho que a gente podia ficar mais tempo em casa. Você não ia precisar sair tanto. Não é? Desculpa, mãe. Eu não queria dizer aquilo, não. Eu sei que é difícil pra você. Depois que meu pai morreu, eu nunca mais vi nenhum homem aqui. Até esse doutor Armando aparecer, claro. Sabe o que eu tava pensando aqui no escuro? Eu acho que você tem toda a razão. Vou terminar com o doutor Armando. De vez. Acho que é melhor ficar sozinha do que com um cara cheio de mistérios, cheio de viagens, pacotes. Lisa tá até atrás dele. Melhor ficar sozinha do que mal acompanhada, não é? Você. Você ainda tá namorando o filho do seu Antônio? Hein? Tô. Ele é... Ele gosta de você? É. Gosta. Bom, isso aqui é importante, não é? O resto vem depois, você não acha? Ih, mãe, chega de interrogatório. Olha ali o Pitangui. O Pitangui disse que é extremamente importante quando um ser humano tem alguma coisa, meu nariz, a minha Deixa meu nariz. Onde é que o amigo pensa que vai? A boate ainda não abriu, não. Isso aqui não é casa da família, não. Rapaz, sou Jardel. Cadê a Madalena? Cadê a Seu Jardel. Seu Jardel. A Madalena está lá no bar. Olha aí, ô negão. Viva Fidel. Eu trouxe uma bomba pra você. Mais uma bomba, hein? Uma bomba. Oraida, a rainha do mambo. E eu exijo que você faça um teste com a moça. Você vai ficar desbundada, Madalena. Desbundada. Mambo, hein? Ó, Branca de Neve, bota um mambo aí pra gente ver. Dá tudo, Oraida! Olha lá, Madalena, tô falando, é a rainha do mambo, Oraida! Aí, Oraida! Rose, é só o Pitangue dar um jeitinho aqui. Aqui, você quer outra mãe, não quer eu. Tá beleza, sua boba, tem várias formas. Não. Eu quero saber por que eu não posso subir. Quem é que vai me impedir? Amigo, já são mais de 10 horas. O senhor tá meio bêbado. Eu não vou deixar o senhor incomodar a dona Rose. Escuta aqui, ô cara, eu não sou teu amigo. E bêbado quem tá é a puta que te pariu. Meu Deus do céu, pô. Ô, Rose! Eu quero falar com você, Rose! Desce aqui! Eu quero falar com você! Para com isso, pelo amor de Deus, por favor. Não dá mais para esperar, esse cara não vai aparecer, tenho certeza. Calma, cara. Põe o voo que vem. Ele vem. Ô, Bruno, parece que não conhece o Canela. Você acha que aquele calhorda vai vir com o Oraida nuazinho numa bandeja, assim, com a maçã na boca para me entregar? Eu tenho certeza que aquele filho da puta vai arrumar uma desculpa qualquer, que ela não pode vir, coisa e tal. Pô, conhece aquele canalha, o maior empata foda de Copacabana, pô. Com isso que eu encho o saco, Janel. O Canela vem, pô. Olha aí, Tarua!
Pô, Canela, você tem que me explicar isso direitinho. Mas eu já te falei, Jardel, não deu pedal. Eu tentei de tudo, mas não deu pedal. Ela disse que não podia ir porque ela tinha que ir pra casa porque a mãe dela não dormia enquanto ela não chegasse. Pô, Jardel, ela tem mãe, Jardel. Eu não falei pra vocês, pra vocês que esse cara é um calhorda. Pô, eu tinha certeza que esse cara... Porra, faz... com esse bate-boca não se pode ver filme nenhum. Pelo cacete. Porra. Porra. Meu Deus do céu, que vergonha. Se o senhor ficar gritando, eu vou ter que chamar a polícia, hein? Então vamos fazer o seguinte. Você vai até lá e diz pra dona Rose que quem tá aqui é o doutor Armando de Castro e quer falar com ela. Urgente! Tá legal. Esse homem bêbado, se ele conseguiu subir aí, você não abre essa porta! Oi, Ana. Desculpe bater essa hora, mas a dona Rose tá aí? O que tá vendo embaixo, Antônio? É o seguinte, dona Rose, Tem um tal de doutor Armando aí embaixo querendo subir de qualquer maneira. Eu tive que impedir. Tá bêbado, gritando palavrão. Calma, cavaleiro. Por favor, calma. Cavaleiro. Cavaleiro, porra nenhuma. Por favor, só vai lá embaixo. O senhor diz pra ele que eu não tô aqui. O senhor não me deixa esse homem subir, pelo amor de Deus. Pode deixar. Você não se mete nisso. Eu vou falar com ele. Você não vai lá embaixo. Pode ser. Você vai lá e diz que eu não tô aqui. Pode ser. Talvez com a menina, ele é capaz de desistir. Não é? Capaz sim. E qualquer coisa... Qualquer coisa, eu defendo a garota. Pronto. Não tem nada. Vai lá, vê se vocês conseguem acalmar essa situação, tá pelo amor de Deus. Tá bom. Me parem com essa confusão lá embaixo. Se esse porteiro não descer agora, eu vou subir aí na marra. Eu não admito que o senhor fale assim comigo, entendeu? Sabe com quem está falando? Eu sou o síndico desse edifício. É esse. Uma autoridade. Autoridade, porra nenhuma. Eu sou a filha da Rose. O que você quer com ela? Onde é que ela está? Está lá em casa. Mas não está nem um pouco interessada em falar com o senhor. Ainda mais depois desse escândalo. E eu acho melhor o senhor não aparecer mais por aqui. Nunca mais, entendeu bem? É. Vocês têm razão. Estou meio bêbado, já é tarde. Olha, mas diz para tua mãe que eu ligo para ela para apanhar umas coisas que eu deixei lá. Você não aproveita e bota aí o tape que você fez da sua música. Pelo menos pinta a mulher nesse programa. Vou te dar, junto com o roteiro, quando ficar pronto. Eu quero ver esse produtor paulista aí. Esse filme vai sair, rapaz. O filme tá na mão. Sou eu que tô dizendo. Pavas contadas. Alô? É? Ah, olá, como vai? Jardel? Está, sim. Espera um momentinho que ele já vem falar com você. Até logo. Foda mesmo. Merda. Ah, fala, mulher. Não, bundona. Las Vegas? Mentira. Aleivosia. Não, agora não. Eu não vou pra casa agora. Você tá surda? Quer saber por que eu não fui pra casa agora? Por que eu fui a Las Vegas? Por que eu fui? Porque não aguento mais, mulher fria! Você trata bem a sua mulher. Trata bem a sua mulher. Muito bem. Se o problema fosse mulher fria... O problema sou eu. Estou arriscado a ter que trabalhar, Bruno. Pô, rapaziada, vamos acabar com essa briga. Vocês brigam demais, pô. Vamos acabar com esse negócio porque eu trouxe um presentinho pra vocês que não é fácil, malandrão, mas não é fácil mesmo. É o maior filme de sacanagem feito em todos os tempos. Isso aqui, malandrão, está rolando em tudo quanto é motel lá da matriz. The United States of America. The Son of a Beach. Hein? Filme de sacanagem na minha casa, não. Pô, rapaz, tu enlouqueceu, rapaz? Tu jogou fora? The Son of a Bitch, cadê? Tá aqui, ô babaca.
Bota você mesmo lá, que eu tenho nojo de filme de sacanagem. Agora, você já devia saber que a minha casa não é um bordel. Qual é, né, Bruno? Qual é, malandro? Só tu que tem nojo do negócio desse. Por isso é que tu tá duro. Intelectual duro. Nojo do Sanababit, malandragem. Ah, esquece a orada, cara. Esquece a orada. E tu agora vai ver coisa muito supimpa. Olha lá. É? Que isso, compadre? Tá pensando que isso aqui é o quê, rapaz? Vai entrando assim, é? É que a porta tava aberta. Eu fiquei de passar aqui pra pegar a prancha. Eu não sabia que você tinha uma visita tão ilustre. Oi? Quem diria, hein? Encontrar você por aqui uma hora dessa. Beleza pura, hein? Olha aí, compadre. Pega essa prancha e sai fora, hein? E eu quero essa grana no máximo até amanhã. É pegar ou largar. Tá olhando o quê? Não tem nada que olhar não, rapá. Pega essa prancha e sai fora. Eu tenho que examinar o material, não é? Eu tô gostando, mas só falta experimentar. Amanhã eu te digo se ela é boa de usar. Olha aí, vê o suco mais colorido que você tiver aí. Sem açúcar, viu? Inspiração nenhuma, hein, seu Bruno? É. O esquidiote que tá sapateando na minha cabeça. Eu vou ver todo na corrida agora. Na volta eu pago. Tá legal. Tá bem esse bigode, hein, pai? Gostou? É, quando eu me chateio, eu mudo de cara, sabe? Bom dia. Bom dia, dona Rosa. Seu Antônio, só me desculpe aquela confusão aqui lá em casa, viu? Ora, dona Rosa, quem tá livre de um escândalo hoje em dia? É. Como vai, Rubinho? Bem. Ana Maria não tava com você? Tava, senhora, mas ela foi passear com o Frank. Bom, eu tenho que subir pra trabalhar. Dá licença. Dona Rosa, o garoto aí é trabalhador. A senhora sabe que no mês passado ele faturou com as pranchas mais do que eu ganho aqui? Pranchas, quem diria? Isso, Armando, você tá calma, louco? Calma. Eu não chego o escândalo que você fez lá em casa ontem? Calma. Tô te pedindo desculpa, tava bêbado.
Eu sei que tava bêbado, deu pra notar. Que cara é essa? Tá fugindo de alguém? Aquele delegado que levantou a minha ficha e quer me interrogar de novo. Eu vou pra São Paulo por uns dias. E atenção, hein? Eu vou mandar alguém pegar os embrulhos. Tudo bem. Você entrega e não faz perguntas, tá? Imagina. Entrega pro primeiro que aparecer. Agora você me faz o favor? Diga. Some da minha vida. Tá precisando de alguma coisa? Não, não, nada. Foi nada, não. São esses cafajestes que a gente encontra pela rua. Não, fique calma. Agora vamos comer. Quieto. Não, não dá mesmo. Você tem que se emocionar com o filme, sabe? Não adianta você achar que o filme tá certo, que ele tem razão. Se não há verdadeira emoção, não há arte. Tá certo. Também acho. Mas você tem cara de intelectual. Você faz o quê? Cinema. Você tem cara de artista mesmo. Mas escuta, dá pé esse negócio aqui no Brasil? Dá pra viver disso? Sou Bruno, mas eu sou Barreto, né? Vai se vivendo. Mas e você, faz o quê? Casada, solteira? Sou viúva. Viúva? É, meu marido morreu faz 5 anos. Eu tenho uma menina. Menina? Não. Menina. Mas é incrível que a gente mora por aqui, somos vizinhos e a gente nunca se viu. É verdade. Você quer ficar com o meu telefone? Você me telefona quando você puder. Tem papel aí? Acho que eu tenho. Pega pra mim. Pode ser esse? Pode. Uhum. Ok, Bruno. Falou sim? Espera aí. Tá tomando banho? Não. Tá no bidê? Na mala, Ana Maria. Alô? Alô? Bruno? É Rose. Lembra de mim? Claro. Estou te interrompendo alguma coisa? Não, não, claro que não. Eu só estava dando uma arrumadinha aqui em casa, mas o que foi? Aconteceu alguma coisa? Não, não, tudo bem. É que a minha filha vai sair hoje. Eu pensei em te convidar para a gente assistir aquele filme. Acho uma ideia maravilhosa. A que horas, hein? Tipo... 9 horas. Você podia vir às 8, a gente aproveitava para jantar. O que você acha? Para mim está ótimo. Somos vizinhos mesmo, né? Então tá. Estou te esperando. Pronto, vai ver que ela desistiu. Alô? Pô, Bruno, você demora pra atender, hein? Tem mulher aí? Que mulher porra nenhuma, rapaz? Estava tomando banho. Ah, punheta, hein? Você precisa falar com isso, viu, Bruno? Bom, o negócio é o seguinte. A Madalena dá hoje uma boca livre no Las Vegas. Vai todo mundo. Eu marquei com o Jardel às 8 horas no camarão pra gente tomar umas biritas pra esquentar os motores. Não, eu não posso, rapaz. Eu tenho um compromisso hoje à noite. Mas se der pé, eu passo lá depois. Pô, você ficou louco, Bruno. A boca livre da Madalena é imperdível. Que compromisso importante é esse que você tem aí? Não interessa, não interessa. Agora eu vou voltar pro meu pai. Tchau. Oi.
Bruno. Tudo bem? Tudo bem. Tomei a liberdade de trazer o vinho. Já não se fazem mais pessoas gentis como vocês. Obrigada. Esse é seu marido? Era. Ele era aviador, morreu no desastre de avião. Vamos jantar para a gente ver o filme depois? Ah, vamos. Você disse que sua filha saiu? Foi melhor assim. Eu não estou acostumada a receber amigos em casa. Assim a gente pode ficar mais à vontade. Mas você é tão moça para ter uma filha em idade de sair à noite. São as filhas que estão saindo cada vez mais cedo. Cinema como no cinema. Já viu esse filme? Claro, eu vi quando passou no cinema. Fugindo, não. É que a gente quase não se conhece. Como não? A gente já passou junto. Já jantamos juntos. Já nos beijamos. Depois desse vinho que já me deixou tão muita. Em São Paulo, foi preso hoje à tarde Armando de Castro, chefe de uma quadrilha de contrabandistas de aparelhos eletrônicos. Traficante de drogas. Elemento altamente perigoso, Armando resistiu à prisão e no tiroteio que se seguiu, saíram feridos o traficante e um dos policiais da delegacia de entorpecentes. Escuta, aquele cara não era aquele que estava com você? Uhum. É, eu conheci ele aqui perto. Aliás, essa rua não tem um ambiente muito bom mesmo. Eu estou até pensando em me mudar. Não acha legal? Ah, talvez. Você está bravo, hein? Ainda mais depois dessa notícia. Vamos tomar mais um vinho? Hã? Um vinho, vamos? Não posso. Minha filha pode chegar aí agora. Não vai ser legal, né? Mas eu te prometo, a gente pode continuar de onde parou. Tá bom, né? Uhum. Então, qualquer coisa, você me telefona. Será que o Canela vai ficar puto? Olha a sua cara. Ah, que nada. Ela mesmo falou que não tem nada a ver com ele. É só uma relação profissional. Não liga não, Denzinho. Você tem que se fazer de superior. Mostrar que você tem classe. Denzinho,
Se me dá um beijo, me dá, gostosão. Ah, não leva mal não, meu bem, peraí. Olha, pega um negocinho aqui pra você ficar numa boa e não me torra os culhões, tá legal? Que eu hoje não tô bom. Bruno. Ô, rapaz, tô precisando falar com você. O produtor Paulista tá com pressa, Não, o roteiro tá pronto. Agora, eu posso encontrar a fulaninha amanhã, se eu der sorte, eu filmo. Faz o seguinte, eu mando o que você tiver, manda o que tiver. Ai, pensar que eu vou comer tudo isso aqui ainda hoje. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Ai. Ô, garçom! Trava essa porra aqui! Oi, Janela. Como é que é? Bem. Eu quero ser o seu cavalo. Boa noite, senhora, madame. Parece que agora vai se resolver o tal negócio. Que negócio? Da herança, porra. Se o filho natural do meu tio ganhar e se eu perder, eu tô fodido. Vou ter que trabalhar pro... Espera perder pra reclamar. Escuta aqui. Tu pretende passar a noite inteira me sacaneando com esse bêbado de merda, é? Patrão, é no estúdio. Aqui eu danço com o que eu quiser, tá legal? Não me amola. Eu vou requentar um café pra ele. Ô, pessoal, o papo tá muito bom, a noite tá maravilhosa, mas eu vou despachar com a Horaida aqui na sala ao lado. Se vocês me permitem, gente. Hermínio, vem, toma esse café, toma. Você vai se sentir melhor, coração. Toma, vem. Não quero ver. Vou esquentar uma comida pra ele, bicho, assim não dá, não. Canela é um chato, cafajeste. Você não. Você é diferente. Que tal a gente fazer um amorzinho gostoso aqui, bonitão, aqui mesmo? Caralho! É o caralho. Vai fazer um café pra ele, viadinha. Não, sai daqui, o caralho. Isso, sai daqui. Sai. Você fala comigo, sai. Vai fazer um café pra ele. Quero ver você fazer um café pra ele. Não, você fala comigo. Café pra ele? Não! Vai! Eu não vou fazer um café pra ele, sua puta. É uma piranha. Ah! É piranha. Ô, que é uma piranha. Eu vou ficar com meus filhos, eu vou ficar.
você tem? Pois é. Meu pai me disse que o síndico deu outra dura nele. Quer que eu desmonte tudo rapidinho. Acho que não vai dar pra ficar aqui muito tempo. O que que você vai fazer? Não sei. Tem um cara aí que me convidou pra trabalhar com ele numa oficina em Santos. Diz que é só pintar. Santos deve ser o maior astral. Eu podia ir com você, né? Ah, tua mãe ia adorar, né? Deixa eu primeiro, depois a gente vê, tá? Ora, ora! Mas agora é todo dia, hein? Um dia sim, outro também, hein? Qual é, meu irmão? Já te falei pra não entrar aqui assim desse jeito, rapá! Sai de fora, cara! Não grita comigo não, porra! Vai ter que me botar pra fora, hein? Ai! Para com isso! Dá pra encarar! Para! Para! Sai fora, compadre! Sai fora, cara! Meu negócio hoje não é contigo, não. Olha aí, a barra pesou, hein? Aquele doutor Armando que foi preso em São Paulo entregou todo mundo. Eu vou descer avisar minha mãe. Passa lá mais tarde. Tá legal. Mais tarde eu passo lá. Que Ana Maria, não me inventa problemas que eu já tô de alto astral, hein? Doutor Armando foi preso. Eu sei. E se você quer saber de uma coisa, eu já esqueci até a cara dele. Ele deixou uma mamba com você. Tem um cara mais tarde aqui pegar. A gente tem que se livrar disso, mãe. Muamba, a gente entrega pro primeiro que chegar aí na porta. Sabe que arranjou um novo namorado? Ele é muito bonito. Prontinho. Vou ficar aqui de plantão o dia inteiro. Terminar esse tempo de qualquer maneira. Pode se preparar então pra trabalhar, que a menina deve estar estourando aí a qualquer momento. Aí, adivinhar assim, né? Bota uma cerveja imediatamente pra mim aí, que hoje é o meu dia. Ô, Miquá, hoje é meu dia, hoje é meu dia. Todo dia é seu dia. Acordou nervoso hoje, hein? Que? A minha vida tá se resolvendo, você queria que eu ficasse calminho? Quero estar de porra quando chegar esse resultado. Ah, vai estar começando essa hora, não tenho dúvida. Agora, Emílio, sabe qual é o teu problema? Você tá precisando casar, rapaz. Olha, esse charme de filósofo de boutique já era há muito tempo. Casar? Eu? Pra quê, porra? Pra ficar igual o Jardel? Esse que tem o Jardel? Que? Toda noite correndo atrás de mulher, pô. Ah, olha, vem. Vai, Society. Vai, Society. Vai, vem, não. Ó. Ih, lá vem, merda. Bom dia. Bom dia, pessoal. Olha aí, eu. Queria pedir desculpas a vocês. Eu sei que extrapolei brabo ontem à noite. Me desculpem. Um copinho aí pra mim. Mas e a Sulamita? Ah, ela já tá numa boa. Levei um lero com ela e ela virou minha cara. Não entendeu tudo, né? É, mas além de incestar ela, você ainda partiu pra cima de mim, né? O Hermínio? Eu, Hermínio? Tu é uma anta. Sabe o que é uma capivara? Você é uma capivara, cara. Você disse coisas ontem, Canela. Calaram fundo aqui no coração. Não se faz com um amigo, não. Ô, Jardel, eu, cara? É. Olha, sabe o que é? Olha, é que eu tava nervoso, cara. Os caras estão batendo lá no meu edifício, já prenderam um e agora estão atrás do sabonete. Mas é do Sabona? É, aquele cara que trabalha pra mim, que... Pô, ele faz os biscates pra mim e leva meus vídeos. Mas então,
Os caras estão atrás dele. Daqui a pouco estão batendo lá na minha porta. Aí eu tô nervoso, enchi a cara. Encheu a cara e deu porrada no peito do amigo. Deu porrada aqui, ó. Bom, pessoal, vou deixar vocês brigando aí. Eu vou até a minha casa, mas eu volto logo. Até já. Bom dia. Eu trouxe as fotos. Vem cá, senta aqui. Só que tá mudado, hein? É, você veio numa péssima hora. Férias coletivas. Até a situação melhorar. Deixa eu ver suas fotos. Nada mal. Esse corpinho, minha filha, você pode tentar voar muito mais alto. Olha, vou te contar uma coisa. Tá vendo essa marca no meu rosto? Tenho andado metida com um bando de cafajestes. Mas tem um cara que é diferente dos outros. É. Ele é maluco por você. Ele é cineasta. E vive por aí te filmando. Ah, acho que eu sei quem é. Ele tem um filme na cabeça, em cima de você. Filme? É. Comigo? Pode ser mais uma fantasia da cabeça dele. Mas vale a pena conferir. Olha, toma suas fotos. Fica de olho no Bar do Camarão. É lá que a turma fica o dia inteiro. Vai nessa, vai. Senão você vai acabar que nem eu. Marcada na cara. Sabe de uma coisa? O Magno aqui vai resolver esse caso até o fim da semana. E adeus, Copacabana! Tô cavando pra ver se esse lugar fica pra você. Eu sabia que ia acabar sobrando pra mim mesmo. Agora, conhecendo essa menina, que eu me lembro de como eu era oferecida. E a amiga do Canela, que eu nunca mais vi. O que sobrou do Canela daquela época faz ele ser amigo do Bruno até hoje. Você vem? Vem? Ótimo. Então eu tô te esperando. Tá, agora. Ok, um beijo. Demorou, hein? Demorei, mas foi rápido. Thank you.
engraçado. Fulaninha. É um roteiro. Que é isso? Consegui terminar ontem. Afinal, consegui colocar a palavra fim. Fulaninha é uma menina de 14 anos. Na verdade, eu nem sei o nome dela. A turma é que deu esse nome de Fulaninha. São mitos sexuais de um homem de meia-idade. E tudo acontece tendo como pano de fundo Copacabana. Isso aqui. Você está apaixonado por uma adolescente? Não. Sou apaixonado por uma imagem. Apaixonado pelo meu roteiro. Apaixonado por uma ficção, um filme que eu vou fazer. Apaixonado mesmo por você. E aí, de repente, eu vejo o cara com minha mãe. Dá o que pensar, né? É muita coincidência. Será que esse cara não tá namorando a minha mãe? Só pra se aproximar de mim? Você não vai dizer nada? Parece filme. Só pode ser coincidência, né? Coincidência acontece. Mas viu, o cara nem sabe que a Rose é tua mãe. Você não queria ser atriz? Então, deu sorte. Agora o negócio é aproveitar e meter a cara. Feito eu agora, né? Como é que é, seu Bruno? Te quero, menina, estrela de um filme, história. Eu te adoro, bonitão. Não, não, essa não colou. Que tal um drink hoje à noite, bonitão? Não, não é. Vamos a uma... Não é ela. Dá. Pode entrar, a porta tá aberta. Ô, rapaz, ainda bem que eu te encontrei. Me dá um uísque, pelo amor de Deus. Aí. E aí? Qual é a bomba? O que podia ser? Bomba da minha mulher. Sabe o que é, Bruno? Eu vou te falar porque você é um cara sensível, mano. Ela não goza, Bruno. Há 5 anos que minha mulher não... Pô, 5 anos é tempo pra cacete, porra. Fora de casa, tudo. A Oraida, por exemplo. A Oraida foi um fodaço. Fiz ela gozar 3 vezes. Dá vontade de levar a Oraida lá em casa pra minha mulher ver que tipo de homem que eu sou. Só porque a grana é dela, pô. Caguei pra grana. Calma, rapaz. Vai com calma. Senão você acaba se arrependendo depois. Quero nem saber. Hoje eu vou escancarar. Vou dizer tudo que eu penso pra ela. Vem cá, quando é que eu posso te entregar o material? Já ficou pronto? Já, rapaz. Só falta copiar o tape. O roteiro está pronto. Pô, então não faz o seguinte, olha. Você espera lá no bar. Depois que eu terminar com a bundona, eu passo lá pra pegar a obra-prima. Sei lá, hein, rapaz. Deixa comigo, rapaz. Eu tenho que ir lá pelo menos pra me despedir do Paulista. Tá na hora da guerra. Hoje eu arraso com aquela bondona. Quer que ajude? Não, não, tudo bem. Vai viajar, é? É. Calor, né? Aranhar é sempre bom, né? Depois a barra aqui tá muito pesada mesmo, né? Que barra? O calor. Ah, é. Muito calor. Bom,
Até logo. Até logo. Boa viagem. Obrigada. Até logo. Olha aqui, malandro. Nós vamos acabar fazendo uma limpeza aqui em Copacabana. Pra acabar com esse tipinho de ferrabraz igual você, tá sabendo, malandro? Olha pra mim, vagabundo. Sabe por quê? Porque quem tá mandando aqui agora nessa zona sou eu, malandro. Mete pra dentro, Wilson. Mete pra dentro. Mãe! Prenderam o cara que vinha buscar a mama aqui em casa. O que, que a gente vai fazer? Não importa. Amanhã mesmo eu vou dar um fim nisso tudo. Ana Maria, eu quero que você conheça meu namorado hoje. Ele é tão bonito. Depois que teu pai morreu, eu nunca gostei tanto de uma pessoa quanto eu gosto dele. Bonito, parece um artista de televisão. Vai se arrumar que eu quero que você conheça ele, vai? Não exagera, hein? O trabalho enobrece, cara. Não é, Pedro? Se eu enobrecesse, burro andava cheio de medalhas. Eu vou me jogar no mar em frente à Avenida Atlântica. Meu corpo boiando no mar vai ser lindo. Cheio de cocô em volta, cadê? Aí, fica sossegado, que trabalho não mata ninguém. É legal, é legal. Porra, eu não vou trabalhar nada, pô. Salve. Opa. E é que houve, hein? É, saiu o resultado da herança. Vai ter que dividir com o filho natural do tio dele. Filha da puta! Ainda assim, desse jeito, trabalhar. Ô, rapaz, mas o que é isso? Você tá chorando por causa de uma bobagem dessas? Em vez de você ficar chorando a metade da herança que você perdeu, vamos comemorar a metade que você ganhou. Ô, Pedro, vê dois uísques aí pra gente comemorar. Ó, esse seu raciocínio é zimbudista. E o Jardel, não apareceu? Ô, como é que é? E todo mundo aí alegre, todo mundo se divertindo. Ô, Pedrão, desce o uísque aí que eu também quero comemorar e só tenho 5 minutos. Só tem 5? Comemorar o quê, pô? E vocês não têm sensibilidade. Vem cá, ô, Bruno. Vem cá, Bruno. Vem cá. Porra, Bruno, foi um fodaço, rapaz. Ela gozou pelos 5 anos, Bruno. Quem gozou? Pô, minha mulher, pô. A jararaca? Que jararaca? Como jararaca? Que... Desculpa. Porra, Bruno, foi uma maravilha, rapaz. Porra, a gente combinou até fazer uma segunda lua de mel. Eu só passei aqui pra pegar o material, porque com o astral que eu tô hoje, eu arranco a grana desses paulistão. Pode crer. Maravilha, então, nesse momento, passo as suas mãos a minha obra-prima, a fulaninha da Prado Júnior. Porra, Bruno, esse filme tá na mão. Deixa comigo, obrigado por tudo, hein, rapaz. Você... Já vou, meu amor! Eu dou notícias, Bruno. É. Férias coletivas, meu irmão. Ah, por aqui anda tudo muito acelerado. Pra mim, por exemplo, hoje já aconteceu de tudo. É, pelo visto vai acontecer muito mais. Olha só quem vem chegando lá. Oi, Bruno. Trouxe minha filha, Ana Maria, pra você conhecer. A Florinha. É. A gente já se conhece. Tudo bom? Tudo. Vamos sair daqui, que esse bar aqui... Escuta, eu não sabia que ela era sua filha. Juro, não sabia mesmo. Eu queria que ela fizesse o meu filme. Mas eu gosto de você, Rose. Você sabe disso. Oh, Rose, te amo. Te amo. Thank you.
filme é esse? Quero saber, eu tô curiosa. Hein? É um filme que ele quer fazer com você. Por isso que eu ficava te filmando pela rua. E o material está todo lá em casa. Se vocês quiserem ver, a gente pode ir até lá. Vamos, Rose, vamos. Bruno. Vamos? Bruno, suruba com mãe e filha é pecado. Já vai viajar? Pois é. Falei com o cara e fiquei de pegar o primeiro ônibus essa noite pra Sam. Ele tá precisando de ajuda urgente na oficina. Diz que vai pintar muita grana. Tava te procurando só pra me despedir. Mas é por muito tempo que você vai? Vamos, Ana Maria. Vai depender do que eu achar. Hein? Eu escrevo te avisando, tá? Boa viagem. Adoro você. Também te adoro. Cadê o teste? Vamos ver logo. Olha, agora aqui, no final, tem um plano que você fala alguma coisa pra câmera. Eu queria que você tentasse dublar, porque eu passei a tarde inteira tentando e não consegui nada. Tem alguma coisa que ela fala pra câmera que eu passei o dia inteiro tentando adivinhar? Pode ter sido uma declaração de amor. Que bobagem. Olha pra ela. Parece uma menina. Já passou e ninguém viu nada. Você não queria que eu dublasse? Eu quero que você se case com a minha mãe. Quero menina, estrela de um filme, história de amor. Te vejo em meu sonho, felicidade, luz de verão. Me dá um sorriso para guardar, será para o mar o teu segredo. Quem manda afinal, fulana de tal, no teu coração.
Que nome terá? Qualquer, não importa. Que tal fulaninha, fulana de tal? Acaso será essa história uma ilusão? O sol de repente para na esquina e ela nem sabe a tal fulaninha que arde em silêncio no meio da tarde, é minha paixão. O sol de repente para na esquina e ela nem sabe a tal fulaninha que arde em silêncio no meio da tarde, é minha paixão. Em silêncio, no meio da tarde.